Oi, gente maravilhosa! Oi, Mari Maria! Gente, pra quem não está entendendo, veja esse vídeo aqui depois que você acabar esse, tá bom? Vou sempre estar falando isso em todos os vídeos, até a sarda sumir, pra vocês entenderem, né? E agora, gente, nós vamos lá no supermercado fazer o quê? Comprar massa de pastel, comprar os trem pra fazer pastel. Isso! Gente, direto a gente faz pastel em casa, sabe? Fica uma delícia. E aí nunca mostramos pra vocês e hoje resolvemos mostrar. Então vamos levar vocês no supermercado e depois voltar pra casa fazer o pastel. Bora! Bora! Oi, gente, chegamos no supermercado. Por que, que eu tô falando hoje se eu já falei oi? Gente, nós dois estamos de azul. Agora que eu percebi, só que os azul. Os azuis são diferentes. Né? Eu tava cortando a cabeça. É muito difícil gravar assim agora. Depois acostumou com aquele negócio. Então bora lá comprar. Cortei de novo. Oi. Oi. Gente, olha só, chegamos em casa já e não deu pra gravar muito lá no supermercado porque tinha música, gente. Aí, sabe, né, o que que dá. E aqui, ó, vou mostrar pra vocês as coisinhas e vou deixando o preço na tela, tá bom? Um milho, uma massa de pastel, essa é de 1 quilo, é um presunto. E esses aqui vocês estão vendo o preço já, né? Mas mesmo assim eu vou deixar. Peito de peru, que eu gosto, vou fazer, vamos ver se vai dar certo, né? Com pastel, nunca comi. Mussarela, isso aqui é cheddar, é carne moída, 2 massas de tomate, eu vou guardar uma e vou usar a outra. E azeitona, nem sei se vou usar, gente, não sei. Depende do jeito que ficar o molho, eu vou usar. Ai, amor, esqueci. Só tem uma batata. Eu sabia que eu tava esquecendo alguma coisa. Vou fazer de uma batata o molho de carne, gente. Uma batata e ela é pequenininha ainda. Sempre esqueço de alguma coisa. Se eu não anotar, eu sempre esqueço. Mas bora lá. Gente, aqui em casa quem faz almoço, essas coisas, sou eu, né? Aí quando a gente vai fazer alguma coisa diferente, o Fabiano me ajuda. É, amor. Então, gente, ajude a gente a criar uma hashtag pra quando nós dois estamos na cozinha. Coloca aí embaixo, tipo, nosso nome junto na cozinha. Tipo assim, a gente não quer só na área e Fabiano na cozinha. A gente quer uma coisa diferente, né, amor? Isso aí. Ajuda a gente, tá? Então vamos fazer comida, porque eu tô com fome. Eu também tô. Tô até com cara ruim. Gente, a primeira coisa que vamos fazer é a carne. E sim, eu lavo carne moída assim, gente. Eu sou meio neurótica com essas coisas. Tipo assim, eu sou do tipo de pessoa que se eu chego na casa da pessoa e não vi como ela fez e, tipo, ela é cuidadosa, aí beleza, eu como as coisas. Mas se eu ver, eu fico meio assim, sabe? Tem alguma coisa preta aqui, tá vendo? Gente, ó, coloquei óleo na panela e vou colocar alho pra fazer a carne. Vou colocar caldo quinoa. Gente, agora eu vou pôr essas míseras batatas aqui que eu cortei. Só tem essa, né? Como eu disse. E a gente não vai voltar lá pra comprar a outra agora, não. Ah, até que deu bastante. Eu quero, né? Só que não. Amor, vem ver se deu muito misturado na carne. Vai dar pra sentir o gostinho dela, isso eu sei que vai. Aí, ó. Vou pegar as 3 aqui. Ah, você vai diminuir essa? Mas não deu muito. Eu acho que eu devia ter picado menor um pouquinho pra dar mais, mas tá bom. Vou colocar um pouquinho só de massa de tomate agora. Depois, se precisar, eu coloco mais. Gente, ainda sobrou 3 aqui. Como assim? Eu não tinha visto. Agora eu vou deixar cozinhando e vamos fazer outra coisa. Vai colocar aqui, ó, pra misturar, porque essa vasilha tá muito pequena. Nós vamos fazer pastel de carne, que tá cozinhando ali, e de... Vai falar de orégano, porque é mesmo pizza. Pizza. O povo fala pizza, né, mas... É presunto, mussarela e orégano. E a gente colocou o peito de peru também, pra ficar um pouco diferente. Vamos ver como vai ficar. Só que nós vamos colocar outras coisas também. É. Agora nós vamos colocar milho aqui, gente. E esse resto aqui eu vou colocar na carne. E vou colocar orégano. O orégano que faz ficar mais parecendo pizza, né, amor? Uhum. Ah, o orégano que eles falam que mais, por isso né? Tem gosto de pizza. Não sei por que pizza, né? Pizza tem de vários sabores.
Alguém sabe, gente, por que pizza? Não faz sentido, tipo, tinha que ser presunto, mussarela e orégano. Ou inventar um nome pra isso tudo, sei lá. Tá bom, né? Tá. Agora vamos ali na carne. Ó, azeitona, a gente gosta bastante. Eu roubo uma, né, pra me comer. Viu? Gente, só pra constar, a gente lava a mão pra fazer as coisas, tá bom? E só nós dois que vai comer aqui em casa, né, amor? É, gente, isso aqui com certeza é muito molho de carne, mas aí a gente guarda pra comer amanhã no almoço. É porque eu esqueci de, tipo, fazer só metade, a hora que eu vi eu já tinha jogado tudo. Mas tá fazendo pastel pra umas 50 pessoas, né? É rapidinho, gente. Achei que a carne ia demorar mais a cozinhar, mas foi rapidinho. Acho que eu vou pôr um cheddar nesse aqui. Será que fica bom? Eu sempre tenho que fazer bagunça. Não, mas não é aqui dentro não. Na hora de pôr o pastel. Gente, eu parti aqui, ó, e aí eu achei que tava gravando e não tava, mas eu medi 6 pedaços desse tamanho aqui, a gente vai comer 3 cada um, e não gravou. Aqui eu coloquei o presunto e mussarela e o orégano e o peito de peru e coloquei metade de um cheddar por cima. E o Fabiano já fez um desse igual, eu fiz ele espremeu assim, ó, nas pontas, e colocou fritar já. Gente, ó, o Fabiano vai fazendo suco ali de limão, enquanto eu vou acabar de fechar esses aqui. Aí depois a gente frita, senão vai esfriar tudo. Então, eu fiz 2 de carne, 1 pra cada um, e 2 de presunto mussarela, 2 de pizza, né? E agora eu vou fazer um pra mim de carne com cheddar, pra ver como fica. E você vai querer também, mano? Então a gente vai fazer carne com cheddar por cima. Nunca comi, vamos ver se fica bom, né? Você acha que vai ficar bom? Acho que vai. Cheddar é muito bom, né? É. Não ficar bom, sabe o que eu faço, amor? Como? Ninguém vai morrer por causa disso. Não vai ficar péssimo também, né? Porque as duas coisas é boa. Quem já comeu assim, gente? Eu nunca vi ninguém fazer assim, não. Eu tive essa ideia pra ver se fica bom. Mas talvez existe, eu nem sei. Gente, eu peguei o de pizza e está muito gostoso, gente, muito gostoso. Eu ainda não peguei a parte do peito de peru para saber como ficou, mas está muito delicioso essa parte de comida. Eu peguei de carne e está gostoso. É uma delícia. Faça em casa, vou me contar. Assim, carne, o que depende de ficar bom é o jeito que a gente faz a carne, né? Eu gosto mais de azeitona. Nossa, que maravilha. Dá um toque especial, né? Comer é muito bom, né? O que a gente faz em casa fica muito mais caprichado. E o recheio, nossa, a gente põe muito recheio, fica muito bom. Mas você vai na lanchonete, você tem um pastel desse tamanho aqui. Aí você chega lá, tem uma bolinha de recheio. E fala que é R$5, R$6, R$10. Mas por um lado, se a gente for pensar, né? Não, mesmo assim, é muito caro. Eles colocam só um pouco de recheio. Eu falo por um lado, eles têm que ganhar e tal, mas eles colocam muito pouco de recheio, gente. Já a massa pura tá boa, né? Pelo tanto que sim. Eu vou experimentar o mexendo. Tá mexendo. Tá vendo? Você aí já deixou seu like? Olha pra você ainda não deixou seu like, né? Não. Mas por uma gostosura dessa, você não deixou seu like? Deve ser porque vontade, né? Mas deixa seu like.
Comenta aí se você tá com vontade. Gostou? Vontade de comer os outros. E, gente, sempre deixa aqui nos comentários se vocês gostam desse tipo de vídeo. Sempre que a gente for fazer, a gente faz, a gente grava, né, no caso. Ah, e uma coisa. Vocês querem que um dia a gente faça a massa de pastel em casa? Eu não quero fazer a massa não, mas eu tenho paz. Porque tem que ensovar. Nossa, é muito difícil pra deixar a massinha de jeito aqui. Então ele fica... Mas não vai ter um rolo. Aí ele fica com essa responsabilidade. Que fazer a massa... Tipo assim, fazer... A gente vai fazer junto, né, gente? Mas o pessoal tem mais tempo. Vocês arrancam as beiradinhas? Porque eu já vi muita gente que arranca as beiradinhas, não só mais as beiradinhas secas. Eu como tudo. Eu também, principalmente quando é em casa. Nossa, as beiradinhas estão muito boas. E agora eu vou comer o de carne com cheddar. Porque eu já não vou dar conta de comer outro, gente. Então eu vou comer só mais esse, porque se eu comer só o de carne, eu não vou saber como que é o de carne com cheddar, certo? Então vamos ver. Achei que fica bem diferente, gente. Fica bem gostoso. Só que fica mais forte, lógico, né? Porque cheddar... com carne. Ah, gente, só lembrando que nem todas as vezes a gente mostra as comidinhas aqui, né? Porque a gente não grava tudo, mas a gente sempre, sempre mostra lá no Instagram. Então me segue lá que você vai ver tudo, tá bom? Vai ficar antenadinho e eu converso com vocês também por lá, tá bom? Respondo todo mundo. Gente, vim aqui pro sofá porque, meu Deus, eu enchi demais. Meu Deus, eu tô triste, graças a Deus. Gente, a gente come tanto, a hora que tá comendo fica feliz, aí a hora que acaba você tá triste, mas de tanto comer, mas você tá feliz. Você entendeu, né? Vocês sabem como é que vocês comem também, né? Gente, vou confessar uma coisa, eu tava estressado antes de acabar de fazer o pastel e comer, agora eu tô feliz. Vocês podem ver que quando eu tô com fome eu fico estressado, depois que eu como eu tô feliz. Não, mas eles não vão reparar só o estressamento, eles só vão ver que você não tá fazendo muita graça, que tipo assim, você não tá você mesmo, né? Você tá sério. Então, mas... gente, quando vocês perceberem, se for vídeo de comida e o Fabiano tiver caladinho, é porque ele tá com fome, aí ele fica estressado. Então, é só isso, ele não tá triste nem nada. Agora, se for vídeo de alguma outra coisa, aí pode ser que ele tá triste. Mas acho que nunca aconteceu não, né, amor? Igual o meu tá sujo, não? Não. Se nunca aconteceu, porque a gente não fica mostrando partes tristes aqui no canal, né, amor? É, amor. Então... Mas os dois vídeos que eu tava mais triste foi esse, né? É, e o da pizza. Pizza? É. Que pizza? Mas foi na pizzaria. Ah, tá. Não, mas teve outro também que alguém reparou que você tava meio triste. Falou que você tava meio triste, mas era de comida também. É sempre porque tá com fome, né? Porque a gente vai comprar as coisas e tal, até fazer aí, demora, a pessoa tá morrendo de fome, então... Vou embora, gente, porque eu tô feliz, minha barriga, olha. Olha o tamanho da minha barriga. Olha, eu sinto que eu tô de 6 meses já. Vocês ficam falando que eu tô grávida, gente? Acho que foi Bianca que tá grávida, viu? Então, gente, não esqueça da nossa hashtag aí, viu? De vocês criar uma hashtag pra nós, porque nós não tá nessa criatividade. Mas se a gente pensar de alguma coisa também, a gente fala. Mas aí a hashtag mais criativa a gente vai usar nos vídeos de comida. Não, eu bato meu filho, não. Ah, eu gostei na barriga dele, gente. Então, essa é a hashtag mais criativa que a gente gostar mais, a gente vai usar nas nossas cozinhas, né? Isso aí, nós vamos mostrar quem foi que deu a ideia. Isso, né? E vai mandar um beijo. Vai mandar um beijo pra todo mundo. Na verdade, um beijo pra todo mundo aí que tá assistindo, tá bom? E beijo agora também. Beijo, e tchau. Tchau. Compartilha o vídeo e me segue no Instagram. Cuti, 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 cuti. Cuti, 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 cuti. Tchau. Ah, você aí já assistiu todos esses vídeos do canal? Se não, é só clicar e continuar aqui no canal comigo. E você já é inscrito no canal? Se não, é só clicar aqui nessa bolinha e se inscrever.